No Vale do Jequitinhonha, um homem foi assassinado no meio de uma mata em Itaobim. Testemunhas informaram que o suspeito do crime, né, fugiu em uma moto e o veículo foi encontrado pela Polícia Militar. Buscas continuam, né, para localizar suspeito, né, pelos tiros. Quem vai falar sobre esse caso é o Fantoni Pesso. Você que vai me contar aí, Fantoni. Muito bem, Nicomedes. A polícia está à procura do autor ou autores desse crime que aconteceu na cidade de Taubim. Especificamente, o corpo foi encontrado próximo à rua Amazonas, no Matagal, e a informação é de que essa pessoa, a vítima, ela tinha envolvimento com o uso de substância entorpecente e foi agredida por disparos de arma de fogo por um cidadão. Não se sabe ainda a motivação desse crime, mas o fato é que o corpo foi encontrado no Matagal. E o importante aqui, Nicomedes, é o Curió cantou e ajudou a polícia a chegar logo ao local, identificar a vítima como sendo uma pessoa que é usuária de substância entorpecente. A partir daí surgiu a informação de que o suspeito estava em uma motocicleta e que fugiu em direção à rua São Paulo. Sem o capacete, a polícia fez essa rota, encontrou a motocicleta abandonada, ela foi apreendida, vai passar evidentemente por um processo de investigação, mas o suspeito não foi localizado ainda, Nicomedes. Então a polícia está à procura da pessoa que tirou a vida desse cidadão. O corpo foi encaminhado ao IML para ser examinado e em seguida, Nicomedes, a polícia vai retomar as atividades de investigação, agora investigação juntamente com levantamentos. Nicomedes, vamos pedir de novo o Curió para cantar. Diz que denúncia 181. A sua informação é importante, a sua identidade não, para ajudar a polícia de Itaubim a localizar o mais rápido possível as pessoas ou a pessoa envolvida nesse crime, Nicomedes. A população pode ajudar e deve ajudar, né, Fantônio, através do 18190, né? Pelo menos para a pessoa chegar lá na frente do delegado e explicar quais foram as motivações, né?